da arma. Você dá um tiro de bazuca pra matar um passarinho, porra, você não vai acertar nunca, você tem que acertar com uma espingarda de pressão. Pra quem não entendeu o que nós estamos falando do tamanho da jeba. Então o tamanho não importa, o que importa é qualidade do trabalho. Do trabalho, é o que elas dizem, mas na verdade o que elas querem é um cara, isso aqui ó, pau grande é esse aqui ó. Esse aqui que vale, esse ó. Esse aqui vale, quem gosta de pau grande é viado. Viado. Fui. Não que nós temos um pau pequeno, só pra avisar, né? Tchau.